Salve meus irmãos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal Umbanda Só Umbanda. Meu nome é Beto Ângeles, sou sacerdote umbandista do terreiro de Umbanda Jardim do Céu, que fica em Diadema, São Paulo. Nossos atendimentos são todas as quartas-feiras a partir das 19h30 e são sempre gratuitos. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui no nosso canal, ativa o sininho de notificações para receber todos os vídeos e notificações. E também deixe o seu like pra gente, para ajudar, para incentivar a crescer o canal. Se você quiser assistir essa aula, tanto essa quanto as próximas que vierem de forma antecipada, é interessante que você se torne um apoiador do canal. Você clica, tem um link lá para baixo, ou aqui na tela mesmo, tem uma frase dizendo seja membro. Você clica lá no seja membro, escolhe um dos planos para ser um apoiador do canal, um apoiador do terreiro. E aí, com um desses planos, você vai receber essa aula um dia antes dos demais. Faz diferença? Se fizer para você, é algo que você ganha aí sendo um apoiador do canal. Mas não precisa ser apoiador para assistir a aula. Só que você só vai assistir a aula quando ela for efetivamente ao ar, né? Que é toda quarta ou sexta-feira. Então, se você quiser ver a aula antecipada, um dia antes, se torne um apoiador do canal, ajude a gente. Ajude a nossa obra, o nosso trabalho, para que a gente possa crescer cada vez mais e ajudar cada vez mais as pessoas. E vem com a gente no nosso curso Umbanda para Todos, aqui lá na plataforma, clica aqui embaixo, tem um link ali no Mostra Mais, e aquele link vai levar você lá para a plataforma, para você poder pegar o seu certificado, tá bom? Hoje nós estamos continuando nossa aula sobre hierarquia divina. Então nós vamos voltar para a nossa lousa digital. Eu deixei ela do jeitinho que estava para a última aula, para a gente poder dar continuidade aqui. Se você então... A gente estava na pausa, né? Se você então não assistiu a aula anterior, volta lá para assistir antes dessa, para a gente poder dar continuidade aqui ao aprendizado. O que eu vou fazer agora? Como a gente já explicou essa parte aqui de Deus, e a gente já explicou essa parte aqui dos orixás, divindade, orixá maior, orixá menor, as categorias, quem se manifesta, agora eu vou limpar aqui a nossa tela e a gente vai vir aqui só para essa parte aqui do triângulo, que é uma parte muito importante da gente compreender, e isso vai tirar, vai sanar muitas dúvidas que a gente está recebendo pela plataforma e também pelo YouTube. Vamos lá, eu vou desenhar aqui de forma a ficar fácil do entendimento, né? Não vai ser exatamente um pedacinho de um triângulo ou um losango. A gente vai só fazer algo aqui para poder facilitar aqui o entendimento. Bom, primeira coisa que nós temos que compreender aqui, o nosso plano, ele é dividido em camadas, né? Nós estamos aqui no nosso sexto plano, que é o plano natural. Esse plano, ele é dividido em camadas, em camada material e espiritual. Só que a espiritual, ela tem aqui duas partes. Espiritual, ela tem duas partes, enquanto a material tem uma só. Aqui é o plano dos... Eu estou usando o termo plano aqui por falta de um nome melhor, tá? Não confundam com esse plano aqui de cima. Plano do encarnado. Plano do encarnado. E o que acontece aqui após o plano do encarnado? Nós temos aqui os planos espirituais, as dimensões espirituais ou as faixas vibratórias espirituais. E quais são essas faixas vibratórias e como elas são dispostas? Eu vou dividir aqui primeiro
e depois a gente dá continuidade. Vamos lá. Eu vou fazer assim, ó, para você não ficar esperando, eu vou dar um pause aqui e já volto com tudo isso aqui divididinho, tá bom? Bom, voltei aqui agora. Eu fiz aqui todos os risquinhos aqui. Eu só tive que mudar o espiritual aqui porque ele estava invadindo aqui um pouquinho do nosso desenho e aí acabava atrapalhando. Vamos lá, então. Primeira coisa que eu vou fazer aqui com vocês é dividir aqui a nossa faixa central. A nossa faixa central é o lugar onde ficam aqui os encarnados, né? Então, ó, vamos pintar ela aqui só para a gente poder ter uma noção aqui de onde ela tá. Então, o plano do encarnado é essa nossa faixa central. Depois dela, nós temos o que aqui? Nós temos então faixas vibratórias. A primeira faixa, segunda faixa, terceira faixa, quarta faixa, quinta faixa, sexta faixa e sétima faixa. E aqui nós temos também o menos um, o menos dois. Eu sei que o número ordinal não fica negativo, tá, gente? Mas é só para fins acadêmicos aqui, para a gente poder compreender, tá? Menos 3, menos 4, menos 5, menos 6 e menos 7. Então, nós temos, saindo do nosso plano encarnatório, nós temos 7 faixas superiores e 7 faixas inferiores. Esta faixa aqui é conhecida como umbralina ou umbral, ou ainda em outras doutrinas, ou outras religiões, ou outras culturas, é conhecida como limbo. E essa faixa envolve um grau acima e um grau abaixo. Umbralina, umbral, limbo, né? Ela é uma acima, uma abaixo. Então vou colocar aqui uma corzinha para ela, para a gente poder diferenciar ela só no visual, tá vendo, ó? Então aqui é a nossa faixa umbralina, umbral ou limbo. Ela vem uma para cima e ela vem uma para baixo. O que que acontece então? Quando o espírito desencarna, ele vai direto para uma dessas faixas, porque essas faixas, elas são as faixas da desconexão, né? Elas são as faixas que recebem ali o espírito que acabou de desencarnar. Elas são sobrepostas com a matéria. Então, tudo que a gente vê aqui na matéria é espelhado lá. Então, por exemplo, se tem um prédio aqui, tem um prédio igual no mesmo lugar lá. Se tem um terreiro aqui, tem um terreiro igual no mesmo lugar lá. Estruturas materiais nossas são compartilhadas com essas duas faixas. Então, nas duas faixas é possível você ver o prédio, você ver a casa, você ver o carro, você ver a situação. Porém, o que acontece? Quando você está aqui na faixa umbralina positiva, né? Nossa, estou piorando o negócio, peraí. Você está aqui na faixa umbralina positiva, o que que vai acontecer? Você vai encontrar espíritos desencarnados, que muitas vezes estão perdidos, muitas vezes são sofredores, muitas vezes são espíritos que estão vagantes, né? São aqueles espíritos, algumas vezes zombeteiros, mas que
estão numa faixa positiva, ou seja, eles estão harmônicos, eles estão ali em paz, mas ainda caminham pela crosta. Nós chamamos aqui, é legal colocar isso aqui para vocês, né? Nós chamamos isso aqui, ó, de crosta. Então a crosta não é só essa camada central aqui, onde estão os encarnados. É o umbral, o limbo positivo, e o umbral, o limbo negativo. Ele envolve o que nós chamamos de crosta. Então é possível você ouvir espíritos de luz, espíritos que atuam nos protegendo, nos defendendo, ou até mesmo aqueles espíritos que psicografam coisas dizendo: ah, nós fomos até a crosta. Tá, mas se for até a crosta, quer dizer que vocês foram para o plano material? Não, eles foram para aquilo que nós chamamos de umbral e que permanece ali envolvendo a matéria o tempo todo. Então, quando você desencarna, você passa pelo umbral. Não tem como você sair da crosta sem passar pelo umbral, né? Eu vou fazer aqui um desenho aqui para vocês, vamos ver se rola aqui, ó. Imagine que isso aqui, essa esfera aqui, é a crosta. O umbral, ele está aqui, ó. O positivo e o negativo se sobrepõem o tempo inteiro. Então, vai depender das suas faixas, da sua vibração, né? Ele está aqui em volta. E só depois que vem a próxima camada, que é aqui o nosso segundo nível, tá? Então, quando você desencarna, você passa necessariamente aqui pelo limbo. Aqui na nossa segunda camada, nós já encontramos espíritos diversos, positivos. E aqui nós encontramos espíritos diversos negativos. O que que acontece aqui então? Vamos melhorando aqui as nossas cores, né? Vamos subindo aqui o nosso modelinho. O que que acontece aqui então? Aqui onde você encontra espíritos diversos positivos, é uma parte mais de calmaria, né? Ele já saiu da região da crosta, ele já tem as suas estruturas próprias ali, né? Já não reflete tanto a questão material aqui, os prédios, as coisas. Essas duas faixas, elas já refletem melhor ali uma questão espiritual, mas elas estão impregnadas aqui em um caso de espíritos. Peraí, fugiu aqui a cor. Pronto. Em um caso impregnado por espíritos positivos, e no outro aqui impregnado por espíritos negativos. O que são esses espíritos negativos? São apenas os espíritos sofredores e os vingativos, né? Aqueles que nós chamamos de vingativos. Eles não chegam ainda a ser obsessores. Eles estão cegos por vingança, mas eles conseguem ser doutrinados facilmente, né? Porque eles estão aqui numa faixa ainda bem leve, vamos dizer assim. Quando nós chegamos aqui na terceira faixa, aí a coisa começa a mudar. Por quê? Aqui nós temos as cidades espirituais, nós temos os nossos guias espirituais. Quem especificamente está nessa faixa? Baiano, boiadeiro, cigano, marinheiro, Exu. Oi, o Exu tá aqui? Tá aqui. Pomba gira. Eles estão aqui.
nessa faixa. Então, deixa eu apagar aqui, fazer de um outro jeito aqui que fique mais legalzinho. Nós temos ali as cidades, então, como foi dito, né? Só para ficar mais, para você poder copiar bonitinho, né? Então aqui nós temos, além das cidades, nós temos os ciganos, boiadeiros, baianos, marinheiros. Exus e Pombagiras. Nossa, mas os Exus e as Pombagiras estão na mesma faixa aqui dos baianos, dos boiadeiros, tá? Estão, eles estão na mesma faixa. E aqui embaixo, o que que nós temos? Nós já começamos a ter cidades, cidades, caos. São cidades nada harmônicas, e nela nós temos obsessores, nós temos muito mais vingativos do que lá em cima, nós temos aqueles que nós chamamos de quiumbas. E aí, aqui então, nós vamos fazer aqui uma corzinha para poder diferenciar ali da outra, né? Vamos colocar aqui uma corzinha. Colocando uma corzinha aqui só para diferenciar da outra, para ficar de fácil visualização, né? E aqui a mesma coisa. Vamos pôr aqui uma corzinha para diferenciar aqui. Essas faixas são equivalentes, né? Algumas pessoas nos perguntam assim: é, mas e o Exu? O Exu não trabalha lá embaixo, no negativo? O Exu, ele tem como função de trabalho sair daqui e descer até as faixas do embaixo para combater. Mas não necessariamente ele vai viver aqui, né? Aqui a gente está falando onde eles vivem. Não quer dizer que ele trabalha aqui, né? Imagina você que trabalha no centro da cidade onde você mora e mora na periferia. Ué, você não mora no centro, você mora na periferia, você trabalha no centro, né? É diferente. Bom, aí aqui nós temos outro nível de cidades. Nós temos outro nível de cidades. E aqui nós já encontramos com caboclos e pretos velhos. É claro que você vai me falar assim: nossa, mas só tem caboclo e preto velho lá, e as outras religiões? Gente, o nosso curso é de Umbanda, né? Então eu vou falar aquilo que está direcionado à Umbanda. É claro que tem muitos outros mais espíritos aqui. E esses espíritos que estão aqui são espíritos de luz, espíritos elevados. E aqui nós começamos a ter aqueles que nós chamamos de CAPs, que são espíritos trevosos. Esses espíritos trevosos, eles são muito mais inteligentes que os seus antecessores aqui, os obsessores. Esses trevosos, eles são espíritos que são especialistas na arte de prejudicar. Então, quando nós temos ali influência de trevosos, nós passamos por situações bem complicadas no terreiro e na vida, assim, de forma geral, né? Então, pintando aqui a nossa faixa para a gente compreender. E aí, nós vamos para nosso quinto nível aqui, nossa quinta esfera. Daqui para cima, a visão de cidade
é aquela visão mais elevada, assim como daqui para baixo, também é cada vez mais caótico. E aqui nós ainda temos caboclos e pretos velhos. Só que estes, eles já têm um grau mais elevado, eles já são mais antigos. Só que a antiguidade não se mede pelo nome, tá, gente? Não adianta você falar, ah, o meu caboclo é o Sete Encruzilhadas, então ele é da linhagem do primeiro caboclo que manifestou oficialmente na Umbanda, então ele é muito antigo. Não, ele pode ser um espírito jovem que está nessa linhagem. E aqui nós temos trevosos, que nós podemos chamar de líderes de falanges. Negativas. Líderes de falanges negativas. E aí, nós vamos pintar aqui. Eu sei que você vai achar engraçado colocar a mesma cor em cima e embaixo, né? Mas é só pra gente ir colocando aqui as equivalências, né? Eles vão ficando mais fortes para cima e vão ficando mais fortes para baixo também, né? Aqui só colocando as devidas equivalências. Quando nós chegamos aqui no nosso sexto nível, nós encontramos aqui, opa, volta aqui, pronto, nós encontramos aqui um grupo composto por espíritos que são chefes, seja chefe de linhagem, seja chefe de falange, seja chefe de terreiro. Chefe de terreiro. Ah, aquele espírito que lidera, que comanda ali aquele centro kardecista, ou aquela igreja evangélica, ou aquele espírito que dá força, dá luz ali naquela caminhada, daquela igreja católica. Ele também é posicionado ali. São espíritos de elevado grau. Aí você vai me perguntar, ah, Jesus? Não, Jesus, ele já subiu ali para o grau celestial, ele já está em outro plano, né? Ele não está mais ali no sexto plano, né? São espíritos elevadíssimos. Eu não saberia dizer, talvez Chico Xavier, né? Talvez alguns espíritos de maior envergadura aí na influência e na força, na conexão com o divino. Bom, e aqui nós temos aqueles que nós chamamos de demônios. Ah, mas um bandista não acredita no demônio. Não, não acredito, mas é uma categoria, né? São categorias espirituais extremamente negativas. Extremamente negativa. Essas categorias extremamente negativas, elas fazem parte de toda uma campanha para acabar com a força espiritual da Umbanda, da força que atua para ajudar as pessoas. Por quê? Porque enquanto nós na Umbanda atuamos, nós não permitimos que os seres aqui negativos tomem conta das coisas. Então, por exemplo, a gente tem lá um espírito, esse espírito está aqui. Se ele fizer coisas negativas na vida dele, ele vai descer. Se ele fizer coisas positivas, ele vai subir. E aí, subindo, ele pode galgar aqui espaços e se tornar um trabalhador da religião que vai combater justamente quem? Os espíritos negativos que estão aqui embaixo. Então, esses demônios, esses seres negativos, extremamente negativos, eles querem acabar ali com as forças espirituais positivas que atrapalham a caminhada deles. E aqui nós temos então o nosso sétimo plano,
nós temos espíritos, comandantes. Que são extremamente elevados. Esses espíritos aqui, eles estão prontos para atingir o nível celestial, que é o próximo plano. E por outro lado, aqui embaixo, nós temos alguns espíritos que nós chamamos de dragões, que são espíritos tão negativos que a mera presença deles poderia causar um colapso aqui no plano material, no plano dos encarnados. E estes, por sua vez, comandam ali as suas falanges, comandam seus demônios, comandam seus trevosos, para atuar ali contra toda e qualquer religião. Ele tenta perverter, ele tenta tomar o domínio para acabar com aquilo, né? Porque aquilo de alguma forma atrapalha ali no desenvolvimento dele, no desenvolvimento do que ele tem por fazer. Então, a missão deles é justamente o objetivo deles é justamente acabar com tudo aquilo que faz com que o ser humano suba, e simplesmente cortar isso aqui, ó, para que o ser humano só consiga cair, para que ele não tenha mais condições de subir. Enfim, essa é uma visão que nós temos acerca da nossa dimensão humana. Tudo isso aqui, tudo aquilo ali que eu desenhei, está dentro do sexto plano. Então, quando você encarna aqui, ó, vamos lá, você encarnou aqui, ó, você encarnou, as suas atitudes vão te levar para algum lugar. E aí você vai encarnar de novo. E as suas atitudes aqui, elas podem te levar para um outro lugar melhor. E aí você vai encarnar de novo. E de repente aqui você erra e esse seu erro te leva para um lugar pior. E aí você encarna de novo. E aí você encarna de novo e aí você cai de novo para aquele lugar ruim. E aí você consegue encarnar de novo e dessa vez você sobe um. E isso tudo vai formando sua bagagem espiritual. E aí você encarna de novo. E aí nesse encarnar você consegue subir melhor. Aí você vai e encarna de novo. E aí encarnado você acaba caindo muito. Você vem parar aqui embaixo. Começa a atuar como obsessor. Fica um tempo nessa jornada espiritual. Até que alguém te joga de volta para o plano material. Você encarna de novo. Aí você consegue se recuperar. Vem para cá. Aí encarna de novo. E aí você consegue ficar melhor e vem pra cá. Aí você caminha um pouco aqui e alguém te manda encarnar. E você encarna de novo. E aí nessa encarnação você foi bem, você conseguiu subir bastante, tá aqui em cima. Então, você vai... Todas essas passagens que a gente vê aqui, né? Eu vou demarcar elas aqui pra gente, só pra você ter uma noção. Todas essas passagens que a gente fez aqui, ó, elas vão ter um orixá regente. Tá vendo, ó, quantas vezes a gente passou aqui, ó? Cada vez é um orixá que vai te reger, cada vez é um orixá que vai te trazer aí a evolução. Tá vendo? Aqui só nessa brincadeira a gente... Vamos contar isso aqui também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Contando essa última aqui, 13. 13 encarnações poderiam ser 13 orixás diferentes. Você poderia subir e cair diversas vezes. Então o importante é você estar bem nesta vida para que você possa subir, galgar um degrau para a evolução. E quando você conseguir galgar os 7 degraus, chegar lá no topo, você já passa a não encarnar mais e aí você estará pronto para o plano celestial.
Então, é possível que um caboclo, um preto velho, por algum motivo tenha que encarnar? É possível. É possível, se vier uma determinação do alto para que ele encarne, ele vai encarnar, né? É possível que um trevoso, um ser negativo encarne? É possível. Se ele for capturado, for colocado no ciclo encarnatório para decantar todo aquele negativismo, ele encarna. E aí entram aquelas questões kármicas, né? Onde umas pessoas são beneficiadas porque já eram espíritos de luz que estão atuando e continuam atuando pelo bem. Outros começam a pagar o karma, começam a pagar aquela situação negativa toda que causou. E aí tem uma dificuldade muito maior de se manter ali equilibrado enquanto encarnado. Enfim, esta é a dimensão humana que é dividida entre material e espiritual e que, na verdade, é um caminho para chegarmos ao sétimo plano, que é o plano celestial. Essa aula foi mais longa do que eu esperava, meia hora, com mais 20 minutos da outra parte da aula, 50 minutos praticamente de aula. Se você quiser assistir as aulas antecipadas, já comentei, né? Se torne um apoiador, deixe o seu like pra gente, inscreva-se no canal, divulgue o nosso canal para as pessoas, entre lá na nossa plataforma e assista os nossos cursos na plataforma, tá certo? Então, um grande abraço para todos vocês, muito obrigado e axé!